Olá pessoal, hoje minha mãe fez um desafio comigo, sabendo que eu não gosto, não tomo café, e ela quer que eu faça café. Primeiro nós mede a água nessa garrafa que tem 700 ml. Vamos deixar aqui na caneca. E vamos botar para ferver. Gente, aqui em casa nós já gosta de colocar o açúcar para já sair adoçado. Então eu vou jogar uma xícara de açúcar. Uma xícara de açúcar. Enquanto a água ferve, eu já vou deixar o pó aqui no filtro. Vou colocar 3 colheres de pó. Se sair ruim, gente, não vai ser culpa minha, não, hein? Agora paciência para a água ferver. Gente, agora a água já ferveu. Eu vou desligar o fogo e coar o café. Na hora de despejar aqui, eu vou despejar meio assim, circularmente, para absorver todo o pó. Esperar a paciência do coador. Eu mesmo não vou provar nenhum golinho. Mas fica. Agora já acabou de coar e vou dar para minha mãe provar. Ficou bom o café, mãe? Ficou bom o café, mãe? Ficou ótimo. Bom, ela gostou, gente. Agora eu tenho que me preparar, porque agora ela vai mandar eu fazer café direto. Então, o vídeo de hoje foi esse. Espero que tenha gostado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, compartilhar com os amigos e deixar nos comentários se você gostou do vídeo. Até mais.